Aí galera, troquei já, ó, o rolamento, ó o barulhinho, silenciosinho, olha lá a ligação galera, coloquei um capacitor lá, né, fiação liguei tudo certinho lá, ó, olha lá, simulei ele como tivesse ligado lá, né, isso aí, ó, já tá finalizado isso aqui, só vai limpar agora, não danificamos o ventilador do cliente. Na hora de fechar, tá tudo certinho, galera, ó. Funcionando, tá uma beleza.